Senhor esteja convosco. Os irmãos e amigos caríssimos, estamos reunidos para celebrarmos a Santíssima Eucaristia neste dia em que recordamos uma parte da história verdadeiramente importante da vida desta comunidade. O mar, aqueles que nele trabalham, os marinheiros, os pescadores, aqueles que fizeram do mar a sua terra e dele tiraram o sustento para as suas vidas. Celebramos Nossa Senhora, invocada como Senhora dos Marítimos, Santo António, e neste dia queremos rezar por todos eles. Neste dia 15 de setembro, celebramos também a festa de Nossa Senhora das Dores, que antigamente era uma grande festa aqui nesta paróquia, pelo menos avaliar pelas notícias do jornal que aqui se publicava nesse ano, no final do século XIX, princípio do século XX, e que está naquele altar lateral da Senhora das Dores. Para celebrarmos dignamente estes mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Deus Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que deis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Tendo alguém instaurar um processo, compareçamos juntos. Quem é o meu adversário? Que se apresente. O Senhor Deus vem em meu auxílio. Quem ousará condenar? Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Andarei na presença do Senhor sobre a terra dos vivos. Andarei na presença do Senhor sobre a terra dos vivos. Amo o Senhor porque ouvi a voz da minha súplica. Ele me atendeu no dia em que o invoquei. Andarei na presença do Senhor sobre a terra dos vivos. Apertaram os laços da morte, caíram sobre mim as angústias do além. Vi-me na aflição e na dor, então invoquei o Senhor. Senhor, salvai a minha alma. Andarei na presença do Senhor sobre a terra dos vivos. Justo e compassivo é o Senhor, o nosso Deus é misericordioso. O Senhor guarda os simples, estava sem forças e o Senhor salvou-me. Andarei na presença do Senhor sobre a terra dos vivos. Livrou da morte a minha alma, das lágrimas nos meus olhos, da queda dos meus pés. Andarei na presença do Senhor sobre a terra dos vivos. Andarei na presença do Senhor sobre a terra dos vivos. Eu tenho fé se não tenho obras. Poderá essa fé obter a salvação? Se um irmão ou uma irmã não tiverem que vestir e lhes faltar o alimento de cada dia, não de vós lhe disser, ide em paz, aquecei-os bem e saciai-os, sem lhes dar o necessário para o corpo, de que lhes servem as vossas palavras. Assim também a fé sem obras está completamente morta. Mas dirá alguém, tu tens a fé e eu tenho as obras. Mostra-me a tua fé sem obras, que eu pelas obras te mostrarei a minha fé. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Naquele tempo, Jesus partiu com os seus discípulos para as povoações de Cesareia de Filipe. No caminho fez-lhes esta pergunta: quem dizem os homens que eu sou? Eles responderam: uns dizem João Batista, outros Elias e outros um dos profetas. Jesus então perguntou-lhes: e vós, quem dizeis que eu sou? Pedro tomou a palavra e respondeu: tu és o Messias. Ordenou-lhes então severamente que não falassem dele a ninguém. Depois começou a ensinar-lhes que o Filho do Homem tinha de sofrer muito, de ser rejeitado pelos anciãos, pelos sumos sacerdotes e pelos escribas, ser morto e ressuscitar 3 dias depois. E Jesus dizia-lhes claramente estas coisas. Então Pedro tomou-o à parte e começou a contestá-lo. Mas Jesus, voltando-se e olhando para os discípulos, repreendeu Pedro, dizendo: vai-te, Satanás, porque não compreendes as coisas de Deus, mas só as dos homens. E chamando a multidão com os seus discípulos, disse-lhes: se alguém quiser seguir-me, renuncie a si mesmo, toma a sua cruz e siga-me. Na verdade, quem quiser salvar a sua vida, perdê-la-á, mas quem perder a vida por causa de mim e do Evangelho, salvá-la-á. Palavra da salvação. Glória a Deus. Renunciais a Satanás? Sim. E a todas as suas obras? Sim. E a todas as suas seduções? Sim. Credes em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Sim. Credes em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e está sentado à direita do Pai? Sim. Credes no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna? Sim. Digamos todos: esta é a nossa fé, esta é a fé da Igreja, que nos
confessar em Jesus Cristo, nosso Senhor. Irmãos, voltemos para Cristo, que se fez igual a nós, para se compadecer daqueles que o invocam, e digamos confiadamente: ouvi, Senhor, a nossa oração. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Para que o nosso Bispo Francisco e os nossos presbíteros e diáconos saibam acolher-os que Deus se aproxima e iluminá-los com palavras do Evangelho. Oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Para que os responsáveis do nosso país sejam guiados não pelo desejo de mandar, mas pelo espírito de serviço. Oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Para que cessem os conflitos e as guerras, seja acolhida a sabedoria que vem do alto e todos colham os frutos da justiça. Oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Para que Deus livre do mal os seus fiéis, mostre aos homens a luz do Evangelho e a todos purifique o coração. Oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Para que a nossa comunidade dominical sinta os problemas de todos os que sofrem e se preocupe, sobretudo, com os mais pobres. Oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos discípulos: se alguém quiser seguir-me, toma a sua cruz e siga-me, purificai o nosso coração e dai-nos a graça de respondermos ao vosso apelo. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Aceitai, Deus de misericórdia, para a glória do vosso nome,
as nossas ações e as nossas ofertas na veneração da Virgem Santa Maria, a quem nos entregaste generosamente como Mãe piedosa, quando estava de pé junto à cruz de Jesus, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação celebrar o vosso poder admirável na perfeição dos santos e exaltar a vossa bondade na memória da Virgem Santa Maria, inspirando-nos no seu cântico de louvor. Vós fizestes maravilhas em favor de todos os povos e manifestastes de geração em geração a vossa misericórdia quando olhastes para a humildade da vossa serva e por ela nos deste o Salvador do mundo, o vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele, a multidão dos anjos adora a vossa majestade e exulta eternamente na vossa presença. Permiti que nos associemos à vossa, às suas vozes, cantando com alegria. Para vos servir nestes santos mistérios.
Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Armando e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos, Senhor, dos vossos servos defuntos, José Luís Silva, Manuel, Joaquim Venâncio Valarte, Venâncio Correia Azevedo, Maria Carolina Azevedo, José Correia Azevedo, Manuel Sabino Pereira e as almas de todos os marítimos que foram desta comunidade e as almas benditas do purgatório, todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, Senhora dos Marítimos, a quem peço por todos eles, vivos e defuntos, pela paz na Ucrânia e na Terra Santa, por uma intenção particular e para que o Senhor conceda à nossa Diocese muitas e santas vocações. São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, Santo António e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra, toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, rezemos como o Senhor nos ensina. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, quando esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não oreis os nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai a união e a paz com a vossa vontade, vós viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Ajudai-nos, Senhor, a completar em nós, em benefício de toda a Igreja, o que falta à paixão de Cristo. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Durante esta semana não há missa. Vou tirar 5 dias de férias para ir à Sede ver a minha família. Regresso no próximo sábado. No próximo sábado haverá as missas vespertinas, como é habitual, às 6 da tarde no Rosal e às 7 na Fajã. Quem quiser, no domingo, teremos às 11 da manhã em Santo Antão, ao meio-dia aqui na Igreja de Matriz, e à 1 da tarde na Igreja de São Tomé, com a festa de Nossa Senhora do Carmo, seguida da procissão ali à volta da Igreja em São Tomé. Na próxima terça-feira, às 7:30 da tarde, haverá a reunião de catequistas para se organizar o ano catequético no Salão em Santo Antão, reunião geral, para pormos o ano catequético a andar. Peço a generosidade de todos aqueles que queiram ajudar na obra importante que é a catequese. De seguida, aqui à nossa celebração, vamos organizar a nossa procissão em direção ao nosso porto, onde vamos fazer a bênção das esmolas, acho que é assim, depois também das embarcações que lá estão, e da intercessão de Nossa Senhora dos Marítimos sobre aquelas embarcações, sobre todos aqueles que lá trabalham. Vamos fazer o sermão que não foi feito aqui, será feito lá embaixo, e depois vamos continuar com o convívio que os organizadores da festa organizaram para todos nós. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.